sensible. Welcome and enjoy yourself. Segunda vez dos prazeres, vamos lá, tá? Mais intensidade. Vai entrar. Deu?
mais cedo, Nuno, mais cedo! Ui, cuidado! Tem que dar, bora! Está a chegar, Vai, bora! Bora, Nuno! Bora, bora! Vai, Juquim! Vai, Juquim! Vai! Faz! Vai! Bora! Pessoal, não cansa muito, Calma! É o que eu te disse, mano. É só isso. Não vai já queiro. Só mais, Pedro! Isso! Isso é o Mané! É teu Pedro! Estás bem, Não deixa andar muito! Foi ao Pedro!
Faz aí! Ah, vai, leva mais! Bora, bora, Zé! Vai! Tens tempo, leva mais! Tá bem jogado! Bora! Tá bem jogado! Bora lá! Acompanha-la! É o da frente, está mal alguém. Zé, no da frente, esquerda, Zé. Isso, está certo. Quer dizer, entrar. Thank you.
Segunda! Bora, volta, aqui, volta, volta! Vai! Bora, bora! Vai lá.
Exato, abriu. Thank you.
Thank you.
volta, volta tudo! Volta todos, todos, todos! Vem, vai, vai! Já atrás, vai! Fica, sim, sim, está aqui na linha! Estou na linha, estou na linha! Já passou, mano! Thank you.
Queres ver algo? Vai ver ali como é que eu tenho. Thank you.
Não pode ter que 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 ter